tempo, na cidadezinha de Nazaré, um anjo apareceu a uma virgem chamada Maria e disse-lhe: Maria, achaste graça diante de Deus. Eis que eu te vejo conceberás e darás a luz um filho, e seu nome será Thank you.
vida muda, foi levada ao matadouro. Os pés de Cristo se arrastam pelo chão, sob o peso da cruz. Ele foi moído pelas nossas iniquidades, e pelas suas pisaduras fomos sarados. Cada passo levava a marca do sofrimento. Abrir os portões do inferno, soltando todo o poder maligno sobre o Nazareno. Jesus buscava forças, falando com o Pai no Monte das Oliveiras. Ajoelhou-se e orava. Enquanto grande gota de sangue rolava pelo seu rosto até o chão. Cada gota que caía era um grito de amor que invadia a eternidade. Sangue do corpo de Cristo pelas chicotadas, sangue da fonte de Cristo pelos espinhos enterrados. Jesus deitado sobre ela, e os algozes, munidos de martelos e cravos, iniciam a crucificação. Oh,
Eis aí tua mãe. Thank you.
estava próximo, dolorido, ensanguentado. Cristo sentia seus últimos momentos. Ao pé da cruz, sua mãe, Maria a Santa, com seu coração dilacerado, vivia com seu filho a angústia e o estertor da morte. Todo sofrimento, toda dor pela qual já havia passado, num manancial de sentimentos e emoções, transbordou-se naquele coração de mãe ao ouvir os lábios de seu filho.